família muito feliz pela vida do Luiz Gustavo. E na fé que nós temos no Senhor Jesus Cristo, nós cremos que essa criança é uma dádiva do Senhor para essa família. Somos amigos do Leandro e da Jéssica, possamos abençoar essa família com as nossas vidas. É no nome do Senhor Jesus Cristo que nós oramos. Amém. Amém.